Bem-vindo à competição mais louca de todos os tempos. Quando os generais de ferro transformam as corridas violentas de carro no ópio do povo, competir se torna um dever cívico e morrer uma honra. Que ainda resistem, eles enviam soldados capazes de transformar pessoas comuns em monstros sanguinários. Eu quero mais é colocar fogo no mundo. Nos dias de hoje, o amor e o ódio queimam como fogo. O nascimento de Mary Black. Abasteça seu carro com sangue e suas veias com gasolina. Música.